Bande dos mortos. Heio! Um deles ainda vive. Ladrão. Parece que atacou a caravana errada. Vou acabar com seu sofrimento. Não, senhor. Eu matei esses bandidos. E não vou parar até ter estripado o resto. Você não é um deles? Não por escolha. Me obrigaram a participar. Isso quitaria a dívida da minha família. Depois de anos com eles, fui pra casa e vi que mataram minha família. Roubaram tudo. Me recuso a morrer até matar cada um deles. Esses bandidos mereceram a morte, mas não vai conseguir sozinho. Sua ajuda seria útil. Meu nome é Gomyo. Jin Sakai, me mostre onde estão os outros. Queria ter matado eles há muito tempo. Vamos conseguir juntos. Anda. Se tem informações úteis, me diga. Claro. Conheço bem esse campo. Estão fora do campo principal. Guardas. Melhor acabar com eles. Tem alguém dentro? Isso é do líder deles, o Gorohachi. Ele é o pior de todos. O que tem lá? É onde os desgraçados dormem. E aquele lugar perto da água? É onde guardam o que é roubado. É um campo maior do que eu esperava. Os bandidos são uma verdadeira ameaça à província. Vamos lá. É isso! Todos vão morrer! Fique atento! Por favor.
está escondido. Vamos achar ele. Ah! Impossível ele ainda estar por aqui. Tem um arqueiro! Se proteja! Você é fraco! Eu não quero morrer. Tenha piedade! Não precisa fazer isso. Esses golpes não vão salvar você. Vamos acabar com isso. Abaixe! Ele vai fugir! Não deixem ele! Abaixe! Se abaixe! Ninguém aqui. Sabe aonde eles foram? Maldito! Que bom que matei sua família, Gomio! Gorohachi, sua cabeça é minha! Ele morreu. Está bem.
suas feridas. Não posso fazer nada. Eu deveria estar morto quando você me encontrou. Você vingou sua família, Gomyo. Com a sua ajuda, senhor. E agora, imploro por um último favor. Não deixe meu corpo com esses lixos. Não vou deixar. Fique em paz, Gomyo. Senhor! Naryo, você falou com os monges? A determinação deles está aumentando, mas temem os mongóis. Assim como devem. Cadê todo mundo? No rio, tomando banho, lavando roupa. Quem é aquele vindo pro templo? Veja. Mongol com desejo de morte. Ele está só. Descubra o que ele quer antes. O fantasma e o irmão do guardião. Tenho uma mensagem para você. Fale. O fantasma e os monges desafiaram a vontade do Khan. Rendam-se e pouparemos este lugar. Se recusarem, arderão em fogo. Nunca vamos nos render. Então vão morrer. Os monges no rio não vão chegar ao abrigo. Então vamos dar abrigo a eles. Ah, não posso. O Buda, o Sutra do Abade. Isso vale mais do que a vida dos monges. Não posso salvar eles sozinho. Há séculos de aprendizado no templo. Não vou deixar que queime. E vai deixar os monges queimarem. Vou morrer pelo templo. Cumpra seu dever. Então fique aqui. Vou achar os monges no rio e trazer eles de volta. Os mongóis estão vindo. Se afaste do rio. Ah!
alcance o Nirvana, recue e ache o inferno! Jorio! Antes de volta pelo rio, senhor! Vocês estão seguros, amigos. Norio, o que está fazendo? O templo está desprotegido. Templos são reconstruídos. Vidas, não. Vamos proteger os monges na pagoda. Vá na frente. Ei, vocês! Venham conosco. Sakai, preciso da sua espada! Minha vida. Yeah!
Senhor! Os mongóis perderam feio aqui. Não vão voltar tão cedo. Os monges nunca vão esquecer o que fez por eles. Eu não lutei sozinho, Norio. Não, mas se eu não tivesse ouvido você, muitos teriam morrido. O que vai fazer agora? É hora de eu voltar para o Templo do Cedro. Ainda preciso da sua Naginata para expulsar os invasores do nosso lar. É sua. E meu templo vai ser um forte aliado no norte. Encontro você lá. Vamos verificar a área do templo. O Buda. Meu irmão foi nomeado guardião quando salvou este templo. Queria ter salvo a estátua. É o que ela nos ensinou. Salve o que puder, mas saiba que tudo se vai. Mesmo depois de quebrada, provou seu valor.
Me procurando? Ladrões e assassinos estão por toda parte. Mas os bandidos ao redor de Yoshi são piores do que os invasores. O pior que se pode fazer é se aproveitar do próprio povo. Uma mulher na vila de pesca de Cat perdeu a família para os demônios. Com certeza, ela apreciaria a ajuda de um samurai. Thank you.
Senhor, eu posso falar com você? Os invasores se foram. Não é isso, senhor. Um grupo de bandidos está aterrorizando Komoda. Mataram toda a minha família como animais. Então vou caçar eles como animais. Onde eles mataram sua família? Na nossa casa, a norte daqui, perto do rio. Vou procurar rastros dos bandidos lá. Qual é o seu nome? Saki, senhor. Vou vingar sua família, Saki. Deve ser a casa de Saki. Vamos ver lá dentro. Ele tentou resistir. Morta, sangue frio. Um mapa marcando este local. O que diz aqui? Então poderemos ficar juntos. Não foi um ataque aleatório. Nada mais aqui. Tenho que ver lá fora. Morreu tentando proteger sua família. Muitos homens aqui foram para a estrada.
Me ajude, senhor. O que houve aqui? Parece que a velha fazenda Kate foi libertada. Ia levar cavalos e remédios a eles. Um bando de bandidos me achou primeiro. Levaram tudo. Sabe para onde eles foram? Mencionaram a vila de Komoda. Ou o que restou dela. Vou para lá. Você pode andar? Kate não é longe. Acho que sim. Encontre os desgraçados. Eles acharam graça nisso. A vila de Komoda. Os bandidos podem estar aqui. Eu tô aqui! Senhor, vai me deixar ir embora? Se me disser a verdade, do que esses homens estavam rindo? Uma pobre garota estava apaixonada pelo Haruo, que estava no comando. Ela contou a ele onde a família escondia o arroz. O nome dela era Saki? Isso, Saki. Ela pensou que o Haruo sentia o mesmo. Em vez disso, ele matou a família dela, pegou o arroz e a deixou numa vala. E eu fui o instrumento de sua vingança. Deu fora daqui! Tenho que ter uma conversa com a Saki. Ah!
Por favor, me deixe. O que houve aqui? É uma tragédia estranha, senhor. Onde está a Saki? Ela decidiu se afogar no rio. Pelo que eu entendi, ela se culpou pela morte da família. Ela foi usada pelos bandidos que você viu na estrada. Eles não vão mais causar problemas. Obrigado, senhor. Talvez algo de bom sairá disso. As costelas doem. Quantos cavalos, sabe? Tem sido difícil alimentar e cuidar. Não sei como fizeram. Líderes espertos podem tudo. Muitos dizem que é um mito, mas os capas são reais. Capas? Demônios, senhor. Foram vistos perto de uma cabana de pesca em Akashima. Demônios. Ou homens. Vou verificar. Seria uma boa agora. É claro. Não devemos viajar sozinhos. Permita que eu reforce sua armadura, senhor. Não tenho como fortalecer mais sua armadura. Isso vai proteger você. Até outra hora.
Fico contente por ser útil. Desculpe. Preciso mais do que isso. É de boa qualidade. Isso é tudo o que posso fazer agora. Desculpe. Preciso mais do que isso. Excelente escolha. Só para você. Só o melhor para você. Sou grato a você. Espalhando a palavra dos mongóis. Vou dar um fim nisso. Não me mate! Seu fantasma. Você louvava os mongóis. Eles pagam bem pelos seus serviços. Se recusarmos, eles nos matam. Mas o irmão do guardião vai mudar isso. O que sabe sobre o Norio? Ele vai nos ajudar a vencer. Posso levar você até ele.
Rápido. Por aqui, senhor. O Nuriô sabe que você ajuda os mongóis? Até reconquistarmos o Templo do Cedro, ele nos disse para cooperar, para não suspeitarem de nós. Não parece coisa do Nuriô. Sério? Mas você inspira tudo o que ele faz. Ele sempre fala que aprendeu com o fantasma. O que está fazendo aqui, Torto? Trouxe o fantasma! A maioria vai atacar o portão principal. Chamem a atenção deles. Vamos mandar pequenos grupos para cada lado. Se escondam nas árvores. Lord Sakai. Pessoal, preciso falar com Lord Sakai a sós. Chegou bem na hora. Por aqui. Disseram que você quer retomar o Templo do Cedro. Andamos treinando bastante. Eles estão prontos. Reconheço alguns aqui. De Akashima. Mandei mensageiros para o Templo Kushi, mas ninguém veio. Depois de tudo o que fizemos. Podemos libertar o Templo do Cedro sem eles. Acha que eles podem retomar o templo? Conseguiríamos sozinhos. Por que arriscar com eles? O Templo do Cedro pode ser uma luz para toda a Tsushima. Todos que participarem do ataque estarão levando a esperança. Não podemos fazer isso sozinhos. A vitória tem que ser deles. Quando partimos, Norio? Ao amanhecer, senhor. Vamos ao Templo do Cedro com um fantasma! Vamos, Kazé! Quando você conquistou o Castelo Kaneda, fez isso sem os samurais. Deve ter tido muitas dúvidas. Não sabia se éramos capazes até conquistarmos Kaneda. Me sinto assim sem meu irmão e os homens dele ao meu lado. Queria que o Enjo estivesse aqui. Está em espírito. Você tem apoio, Norio. Eles se lembram do Guardião. E sabem por que vamos ao Templo do Cedro. Eles têm sorte de você lutar por eles. É melhor sair da estrada. Por aqui. O templo é adiante, pelos cedros. Estão fazendo algum monge de refém? Não. Por isso disse para colaborar. Reduzir o risco quando atacarmos. Boa ideia. Estamos perto. Respira, Norio. Não vai lutar direito se não controlar o fôlego. Como percebeu? Eu o conheço bem, meu amigo. Norio, e o fantasma? Viemos o mais rápido possível. É bom ter o Templo Kushi conosco. O Templo do Cedro, Akashima e Kushi estão unidos. Vai atacar pelo portão principal? Sim. Distrai os mongóis enquanto os outros atacam pelos flancos. Onde quer que eu fique?
Senhor, embora seja o meu plano, você deve lutar como julgar melhor. Todos vocês, me sigam. Fiquem por perto. Nenhum de vocês morrerá hoje. Todos os que caírem viverão para sempre na história. Ele não pode fugir. Eles têm um rocha! Yeah!
mais! Lord Sakai, preciso da sua espada! Não vou aguentar muito mais! Lord Sakai, preciso da sua espada! Não aguento mais! Templo de vocês. Da última vez em que estive aqui, meu irmão, Ruti, o Abade, estavam todos vivos. Agora podem começar a reconstruir. Vamos ao salão principal. Tenho que ver se os mongóis não fizeram nenhum estrago. Por aqui, senhor. Nuryu! Lorde Sakai? O que houve? Não entrem no salão principal. Se recomponha. O que quer que os mongóis tenham destruído, podemos reconstruir. O salão parece bem por fora. Nada quebrado ou roubado. Nuryu. Enjo? Quando o tiraram da vala, pensei que... Os mongóis prometeram poupar você. Se eu contasse tudo... Estou aqui, Enjo. Está tudo bem. Contei a eles sobre o Abade. Ruti, Kushidera e Akashima. Não importa. Nuryu, eu resisti. Para ver você. Mas não posso viver assim. Claro que pode. Por favor, irmão. Por favor. Lorde Sakai, nos dá um minuto. Claro.
O nome dele é Harcho, o que queimou meu irmão e mutilou seus membros. Esse Harcho, ele também morreu? Ainda não. Norio, seu irmão era o guardião. Ele morreu como herói. Não morreu. Posso descobrir onde esse mongol covarde está, mas preciso da sua ajuda. Você terá. Quando a neve passar, faremos o funeral. Senhor, posso ajudar? Procuro o Norio. Onde ele está? Ele levou as cinzas do irmão para um cemitério. Fica nas colinas ao sul. Vou procurar ele lá. Obrigado. Covardes!
Último! A urna do Enjo. Ele preferia o ar livre à pagoda do Templo do Cedro. O mongol que procura, Harcho, já o encontrou? Ele não está longe daqui. Norio, o Templo do Cedro precisa de você. Não antes disso. Vingança não é o dever de um monge. Antes de ser monge, eu era irmão. Não vá sozinho. Me deixe ajudar. Se é o que quer. Onde encontramos ele? Tem certeza de que ele foi o responsável? Quando o achar, ele vai orar por uma morte rápida e seus pedidos serão ignorados. Você é irmão do Enjo. Respeito o seu direito de buscar vingança. Não quero que você se torne... igual... a você? Igual a tantos outros que foram mudados por essa guerra. É tarde demais para isso, senhor. Tem um lugar aqui pra baixo de onde dá pra ver o forte. Fiz tudo o que você me ensinou pra procurar por Harshu. Como ele se parece? Como qualquer outro cão mongol, assassino e sem honra. Pode ser que só tenha uma chance com ele. Vou saber quem é quando o vir. Quando tiver ele na mira, ataque sem hesitar. Seus cães, saiam daqui! Norio! Por favor, só estávamos com fome. Nos perdoe. Vamos embora. Norio, não era uma ameaça. Talvez. Agora, com certeza, não. Eles deviam ter imaginado. Avance e alcance o Nirvana. Recue e ache o inferno. De onde é isso? Uma oração que Enjo gravou nessa Naginata. Depois de salvar o templo Kushi de bandidos. E se tornar o guardião. Ele sofreu mais do que podemos imaginar. Mas aguentou firme até ver você. Sabe quais foram as suas últimas palavras? Eu estava errado. Sobre o quê? Nunca vou saber. As últimas palavras do Harcho vão ser gritos de dor. Temos que descansar, Norio. Para amanhã. Tem razão, senhor. Vou poupar energia para o Harcho. Norio? Onde ele foi?
Norio. Tá, senhor, ajude, por favor! Ele enlouqueceu! O que aconteceu? Norio, quando vi ele, achei que as minhas preces tinham sido atendidas, mas... Volte ao Templo do Cedro. Eu cuido disso. Norio, busque abrigo no Buda Amida. Quem fez isso? Norio, ele perdeu a cabeça. Você não tem coragem para fazer isso. Queime! Queime pelos seus crimes, assassino! Você já disse que nunca usaria Nagnata com ódio. Eu fiz o que o fantasma faria. E agora Harcho se foi. Não vou voltar ao Templo do Cedro. Não depois disso. Aonde vai? Não importa. Ele estava vivo quando acendi o fogo. Os gritos dele me encheram de alegria. E eu faria tudo de novo. Não sou mais um monge. Não pode desistir. Temos remorsos. Todos nós. Mas é a sua ilha. O último monge do Templo do Cedro. Não posso voltar ao que eu era antes disso. Mas não pedi por isso. Pedi para não perder a fé. E continuar. Obrigado, Jim. Nos vemos no Templo do Cedro.